Com o avanço da variante Delta do novo coronavírus, o Ministério da Saúde anunciou que será necessário a aplicação da terceira dose, ou dose de reforço, da vacina contra a Covid-19. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, essa terceira dose de vacina contra a Covid-19 é indicada para aquelas pessoas que já cumpriram o esquema vacinal. Há mais de seis meses, como destaca a enfermeira Janaína Travassas. A indicação do Ministério da Saúde é realizar a terceira dose em doses de 70 anos acima e nos imunocomprometidos. Uma nova remessa das vacinas AstraZeneca está para chegar em Rondônia, porém ainda não tem uma data definida. A Astrazeneca, ela está em falta no Brasil inteiro. Né? Ela começa a chegar essa semana bem de uma forma muito tímida, poucas doses. É, e a gente acredita que semana que vem a gente vai receber um volume bem maior. E aí iremos abrir um agendamento. A gente tem uma proposta de fazermos aos sábados os um agendamentos nas unidades básicas de saúde para que a gente possa receber um público bem maior. É, Para fazer o agendamento então, dessas vacinas que estão atrasadas, segundo as doses da AstraZeneca. É um problema nacional, foi um problema na produção da Fiocruz, e aí atrasou toda a questão da vacinação de D2.